Bem-vindo ao parágrafo secreto. Aqui, as palavras ecoam como antigas lendas esquecidas. Abra o livro, coloque seus fones. E permita que os deuses falem. A Sombra dos Deuses, de John Gwynne, uma aventura épica. Capítulo 1. Orca. Ano 297 da Friaro, a Idade da Paz. A morte faz parte da vida, sussurrou Orca ao ouvido do filho. Embora Breca tivesse o braço esticado para trás e apertasse com força a lança cinzenta no punho pequeno com os nós dos dedos embranquecidos, apontando a rena à sua frente, ela via a hesitação nos olhos dele, a fazê-lo fraquejar a determinação do maxilar. É demasiado delicado para este mundo de dor, pensou ela. Abriu a boca para o censurar, mas uma mão tocou-lhe no braço, uma mão tão grande quanto a de Breca era pequena, tão áspera quanto a de Breca era suave. Espera! Ofegou Torquel por entre a barba entrançada, um vapor frio libertava-se-lhe da boca. Estava à direita dela, sólido e imponente como um rochedo. Os músculos cerraram-se no maxilar de Orca, as palavras duras já lhe ocupavam a garganta. Este mundo duro exige palavras duras. Apesar disso, mordeu a língua. A luz primaveril manchava o solo por entre ramos que oscilavam com suavidade e refletia-se de um modo vívido em pedaços de neve, o último beijo de gelo do inverno naquelas terras altas montanhosas. Uma dúzia de renas pastava numa clareira, com um macho de armação grossa a vigiar a manada de fêmeas e crias que iam mastigando e arrancando musgo e líquenes a troncos e rochas. Uma mudança nos olhos de Breca, uma inspiração contida, seguida de uma explosão de movimento. As suas ancas a girarem, o braço a mover-se. A lança libertou-se do seu punho, um silvo de ferro afiado a cortar o ar. Um arroubo de orgulho no peito de Orca. Tinha sido um bom lançamento. Assim que a lança saiu da mão do filho, ela soube que acertaria no alvo. No mesmo instante em que Breca largou a lança, a rena que ele escolhera levantou a cabeça do tronco onde tinha estado a raspar líquen. As suas orelhas agitaram-se e o animal saltou para a frente, fazendo com que a manada em redor ganhasse movimento, pulando e contornando as árvores. A lança espetou-se no tronco, o cabo ficou a balançar. Logo a seguir ouviu-se um estrondo vindo de leste, o som de ramos a estalarem, e uma forma explodiu na vegetação, enorme, com pelo cor de ardósia e garras compridas, a desembestar para a clareira. As renas fugiram em todas as direções à medida que o monstro corria entre elas, ignorando tudo e todos. Pulsava-lhe sangue de um emaranhado de feridas, tinha dentes compridos, a língua vermelha pendente, e depois desapareceu na escuridão da floresta. O que era aquilo? Sibilou Breca, cujos olhos arregalados fitavam ora a mãe, ora o pai. Um lobo feroz, resmungou Torquel já em andamento, esquecido dos movimentos furtivos da caçada. Avançou pela vegetação até a clareira, levava uma lança de cabo grosso na mão e ia partindo ramos caídos, e Orca e Breca seguiram-no. Levou um joelho ao chão, arrancou uma luva com os dentes e tateou as gotículas de sangue do lobo, provando-as com a ponta da língua. Cuspiu, levantou-se e seguiu o rastro do sangue de lobo até a beira da clareira, onde ficou a espreitar a penumbra. Breca dirigiu-se à sua lança, cuja lâmina ficará presa a um tronco de pinheiro, e tentou soltá-la. Apesar do esforço, a lança não se mexeu. O menino olhou para a mãe com os seus olhos verde-acinzentados num rosto pálido e enlameado, o nariz era reto e o queixo forte estava emoldurado por cabelo negro asa de corvo, tão parecido com o pai, tão diferente dela. À exceção dos olhos. Tinha os seus olhos. Falhei, disse ele, de ombros descaídos. Orca agarrou no cabo com a mão enluvada e soltou a lança. Sim, confirmou, ao mesmo tempo que lhe entregava a lança, meio braço mais curta do que a sua e a de Torquel. A culpa não foi tua, disse Torquel, ainda ao fundo da clareira. Continuava a fitar a escuridão, tinha uma trança grossa de cabelo negro raiado de grisalho a espreitar por baixo do gorro nalbindim de lã, e remexia o nariz. O lobo feroz afugentou-as. Por que é que não matou nenhuma daquelas renas? Quis saber Breca ao aceitar a lança que a mãe lhe devolvia. Torquel levantou a mão para mostrar os dedos ensanguentados. Estava ferido, não ia pensar no jantar.
O que pode ter feito aquilo a um lobo feroz? Perguntou o menino. Silêncio. Orca avançou até a outra ponta da clareira, com a lança a postos enquanto observava o buraco escuro na vegetação de onde o lobo emergira. Parou, inclinou a cabeça. Um som tênue, que avançava pela floresta como a neblina. Gritos. Breca juntou-se a ela. A segurar a lança com as duas mãos, apontou para a escuridão. Torquel! Resmungou Orca, virando-se para trás a fim de olhar para o marido, que continuava voltado na direção do lobo ferido. Com um último olhar demorado e sacudindo os ombros cobertos de peles, ele virou-se e foi ter com ela. Mais gritos, fracos e distantes. O casal entreolhou-se. A propriedade de Asgrim fica naquela direção, disse ela. O Arec, acrescentou Breca, referindo-se ao filho de Asgrim. Brincava com ele na praia de Felur, quando os pais visitavam a aldeia para se abastecerem de provisões. Outro grito, leve e etéreo, a chegar por entre o arvoredo. É melhor irmos ver, resmungou Torquel. Eia, concordou Orca. A respiração deles condensava-se em nuvens à medida que avançavam pelo pinhal onde o solo pejado de agulhas lhes amortecia os passos. Estavam na primavera, havia sinais de vida nova no mundo lá embaixo, mas o inverno continuava a agarrar-se àquelas colinas arborizadas como um velho guerreiro curvado que se recusasse a abrir mão do passado. Caminhavam em fila, Orca à frente, com os olhos constantemente a desviarem-se do caminho feito pelo lobo e seguindo para as sombras profundas em redor. Neve antiga e coberta de gelo rangeu-lhes debaixo dos pés quando as árvores rarearam e eles passaram para uma cordilheira de desfiladeiros íngremes e acentuados a oeste, com tiras rasgadas de nuvens a pairar pelo céu aberto. Orca olhou de relance e viu colunas de fumo finas como juncos erguerem-se das casas de Felur, lá muito embaixo. A aldeia piscatória ficava aninhada no extremo oriental de um fiorde profundo e azul escuro, cujas águas calmas refugiam sob o sol pálido. Gaivotas esvoaçavam e gritavam. Orca, chamou Torquel e ela parou e virou-se. Ele destapava um odre de água e passava-o ao filho que, apesar do frio, estava afogueado e a suar. As pernas dele não são tão compridas como as tuas. Torquel sorriu por entre a barba, com a cicatriz que lhe ia do malar ao queixo a retorcer-lhe a boca. Orca olhou de novo para o rastro que estavam a seguir e pôs-se à escuta. Já não ouvia gritos havia algum tempo, pelo que assentiu com a cabeça e também levou a mão ao seu odre. Sentaram-se num rochedo por uns momentos, a olhar para a terra verde e azul como deuses no cimo do mundo. A sul, o fiorde para lá de Felur dava lugar ao mar, uma orla costeira irregular que virava para oeste e depois para sul, raiada e marcada por outros fiordes e angras profundas. Umas nuvens cinzentas como ferro acumulavam-se sobre o mar, a brilhar com a ameaça de neve. Mais para norte, uma cordilheira de ladeiras verdes e cumes nevados serpenteava pela terra, ocupando o horizonte de este a oeste. Em alguns pontos um desfiladeiro imponente refulgia, as raízes antiquíssimas da montanha eram apenas um vislumbre de cinzento àquela distância. Falem-me outra vez da serpente Snaka, pediu Breca enquanto todos fitavam as montanhas. Orca nada disse, de olhos fixos nos picos ondulantes. Se eu começasse a contar-te essa saga, pequenino, o teu nariz e os teus dedos iam gelar, e quando te levantasses os dedos dos pés partiam-se como gelo, respondeu Torquel. Breca olhou para ele com os seus olhos verde-acinzentados. Ah, já sabes que não consigo recusar nada a esse olhar, resfolegou o pai, com a respiração a condensar-se. Está bem, então, a versão curta. Tirou o gorro Nalbindin da cabeça e coçou o couro cabeludo. Tudo o que vês diante de Tevigri, a planície da batalha. A terra dos reinos despedaçados. Cada estepe de terra entre o mar e aquelas montanhas, e 100 ligas mais além, foi aí que os deuses lutaram e morreram. Snaka era o pai de todos eles, há quem diga que era o maior. Em tamanho, sem dúvida, atalhou a criança, de voz e olhos arredondados e sinceros. Sou eu ou és tu quem está a contar esta história? Perguntou Torquel, a arquear uma sobrancelha. És tu, pai. Respondeu Breca, e baixou a cabeça. Torquel resmungou. É claro que Snaka era o maior. Era o mais velho,
o pai dos deuses, ancião, chamavam-lhe, e ele tinha se tornado monstruosamente enorme, coisa que também te aconteceria se tivesses comido tudo desde que o mundo era mundo. Mas os seus filhos tampouco eram de se desconsiderar. Águia, urso, lobo, dragão, uma data de outros. A família lutava entre si e Snaka foi abatido pelos filhos. A quando da sua morte, todo o mundo desmoronou, reinos inteiros foram destruídos, lançados pelos ares, engolidos pelos mares. Aquelas montanhas são tudo que resta dele, os ossos entretanto cobertos pela terra que ele lacerou. Breca assobiou por entre os dentes e abanou a cabeça. Deve ter sido cá um espetáculo. Eia, rapaz, pois deve. Quando os deuses partem para a guerra, não é coisa pouca. O mundo ficou destruído quando caíram. Eia, assentiu Orca. E, com a queda de Snaka, abriu-se a fossa dos Vaesin, e todas aquelas criaturas poderosas de dentes e garras que habitavam o mundo inferior foram libertadas para nossa terra de céu e mar. Do ponto privilegiado onde se encontravam, o mundo parecia puro e impoluto, uma bela tapeçaria indomável de dourado, verde e azul estendida sobre a paisagem. Mas Orca sabia que a verdade era uma saga sanguinolenta. Olhou para a direita e viu no chão as gotículas de sangue do lobo ferido. Na sua mente, essas gotículas espalhavam-se, transformavam-se em poças, mais sangue jorrava, corpos fantasmagóricos caíam, feridos e destruídos, vozes gritavam. Este é um mundo de sangue. De dentes e garras e ferro cortante. De vidas curtas e mortes dolorosas. Uma mão no seu ombro. Torquel esticar o braço por cima da cabeça de Breca para lhe tocar. Com uma inspiração brusca, Orca pestanejou e deixou sair um suspiro demorado e inconstante, escorraçando as imagens. Foi um bom lançamento, disse Torquel tocando na lança do filho com o odre, embora mantivesse o olhar fixo na mulher. Mas falhei, balbuciou Breca. Eu também falhei o primeiro lançamento na minha primeira caçada, disse-lhe o pai. E tinha 11 verões, enquanto tu só tens 10. E o teu lançamento foi melhor do que o meu. O lobo roubou-te. Não foi, Orca? E remexeu o cabelo do filho com uma das suas grandes mãos. Foi bem lançado, confirmou ela, a mirar as nuvens a oeste, que já estavam mais próximas. Um vento ocidental soprava as e ela sentia o sabor da neve nesse vento, um frio afilado que crepitava como geada no seu peito. Pondo a tampa no odre, levantou-se e afastou-se. Conta-me mais histórias de Snaka, pediu-lhe Breca. Orca parou. Esqueceste assim tão depressa o teu amigo Erec? Perguntou-lhe a mãe, de sobrolho franzido. Breca baixou o olhar, abatido, e depois levantou-se e seguiu-a. Orca abria caminho, voltando para o pinhal onde o som ficava estranhamente abafado e o mundo parecia encolher em redor, com sombras mutantes, foram subindo mais pelas colinas. À medida que subiam, o mundo foi se tornando cinza, nuvens velavam o sol e um vento frio silvava por entre os ramos. Orca usou a lança como cajado no solo cada vez mais íngreme e escalou a pedra escorregadia que se elevava como degraus ao longo de uma corrente branca e borbulhante. Água gelada respingava e molhava-lhe as meias e as botas. Uma madeixa de cabelo louro soltou-se da trança e ela prendeu-a atrás da orelha. Abrandou o ritmo ao lembrar-se das pernas curtas do filho, embora sentisse um tremor no sangue que lhe deixava os músculos a latejar. O perigo tinha sempre esse efeito nela. Preparem-se, disse Torquel mais atrás, e então Orca também o cheirou. O cheiro acre do sangue, o fedor de intestinos esvaziados. O fedor da morte. O solo tornou-se raso num planalto, com árvores derrubadas e afastadas. Surgiu uma grande cabana com telhado de erva, ao lado de uma mancheia de construções, todas aninhadas numa face do desfiladeiro. Uma paliçada mais alta do que Orca rodeava a cabana e as restantes construções. A propriedade de Asgrim. No lado oriental daquela propriedade, um caminho serpenteava pelas colinas abaixo e levaria à aldeia de Felur e ao fiorde. Orca deu uns passos em frente e depois parou de lança em riste, enquanto Breca e Torquel subiam pelo planalto. Os portões largos da paliçada estavam abertos de par em par, com o corpo caído no chão entre eles, numa postura imóvel nada natural,
com os membros retorcidos. Um dos portões rangia, empurrado pelo vento. Orca ouviu a respiração de Breca escapar num silvo por entre os lábios. Viu que se tratava de Asgrim, de ombros largos e cabelo cor de ferro. Um braço peludo espreitava da manga rasgada da túnica. Um floco de neve caiu como um beijo suave na face de Orca. Breca, fica atrás de mim, disse ela, avançando com cautela. Os corvos pousados no cadáver de Asgrim esvoaçaram, a crocitar em protesto enquanto se afastavam e se instalavam nos ramos das árvores, um deles em cima de um poste, atento. Tinha começado a nevar e o vento rodopiava a neve pelo planalto. Orca observou Asgrim. Trajava com lã e umas bragas, um bom manto de pele, uma bracelete de prata escovada num braço. Tinha o cabelo grisalho e o corpo enxuto, com os músculos delineados a revelarem-se sob a túnica rasgada. Perderá uma das botas. Perto dele estava uma lança partida e uma machada ensanguentada. No meio do peito, um buraco, e a túnica de lã escurecida pelo sangue seco. Orca ajoelhou-se, pegou na machada e colocou-a na palma da mão de Asgrim, fechando-lhe em redor do cabo os dedos que começavam a retesar-se. Segue pela estrada das almas com uma arma na mão, sussurrou. Atrás de si, ouvia a respiração de Breca como um arquejo ofegante. Era o primeiro ser humano morto que ele via. Animais, vira bastantes, ajudara a abater muitos para as refeições, a estripar e a pelar, a deixar os tendões de molho para depois cozer e unir, a curtir o couro para as botas que usavam, para os cintos e para as bainhas dos seus ceaxes. Porém, ver um homem caído, um homem a quem a vida fora arrancada, isso era diferente. Pelo menos, quando visto pela primeira vez. E aquele era um homem que Breca conhecera, e tinha visto a centelha da vida nele. Orca deu um momento ao filho, que fitava o cadáver de olhos arregalados, peito agitado, respiração acelerada. O terreno à volta de Asgrim estava revirado, a erva pisada. Via-se a pegada difusa de uma bota. A uns passos dali, uma poça de sangue ensopava a vegetação. Rastros no solo afastarem-se, parecia que alguém tinha sido arrastado. Asgrim tinha vencido alguém, então. Era ele quem gritava? Perguntou Breca, ainda a fitar o cadáver. Não, disse Orca, a olhar para o ferimento no peito de Asgrim. Uma facada no coração, a morte teria sido rápida. E ainda bem, pois o seu corpo já tinha sido entretanto atacado por necrófagos. Os olhos e os lábios eram manchas vermelhas de onde os corvos se tinham alimentado. Orca levou uma mão ao rosto de Asgrim e levantou o que restava do lábio para espreitar o interior da boca. Gengivas e órbitas vazias, ensanguentadas. Fez um esgar. Onde é que estão os dentes dele? Sussurrou Breca. Os Tenur já o atacaram, resmungou Orca. Gostam mais de dentes humanos do que os esquilos gostam de nozes. Olhou em redor, perscrutando o arvoredo e o desfiladeiro irregular em busca de quaisquer sinais das pequenas criaturas bípedes. Sozinhas, podiam ser incômodas, em bando, eram capazes de ser letais, com os seus dedos afiados e dentes que mais pareciam lâminas. Torquel contornou-a e avançou para o cercado, com a ponta da lança a descrever um arco largo à medida que investigava o espaço. Deteve-se e olhou para o cimo do portão a Ranger. Orca passou por cima de Asgrim e parou ao lado de Torquel. Estava um corpo pregado ao portão, de braços abertos, cabeça pendida. Idrun, mulher de Asgrim. Não tivera uma morte tão rápida como o marido. Tinham-lhe aberto a barriga e os intestinos estavam amontoados no chão, retorcidos como vides em torno de um velho carvalho. Ainda emanavam calor, por isso fumegava à medida que a neve caía sobre aquelas formas cilíndricas brilhantes. O rosto dela estava desfigurado num esgar de dor. Foi ela quem gritou. — O que fez isto? Murmurou Torquel. — Vaesen? Perguntou Orca. Torquel apontou para as runas gravadas no portão, para os ângulos definidos e as linhas retas. Uma runa defensiva. Orca abanou a cabeça. As runas eram capazes de conter praticamente todos os Vaesen, exceto os mais poderosos. Olhou para trás, para Asgrim e para o ferimento que ele tinha no peito. Os Vaesen raramente usavam armas,
pois a natureza já os equipara com as ferramentas necessárias para a morte e a destruição. Havia manchas escuras na vegetação, sangue coagulado. Há sangue na machada de Asgrim. Outros ficaram feridos mais, se caíram, foram levados daqui. Isto terá sido obra de homens? Balbuciou Torquel. Orca encolheu os ombros, com uma lufada de ar condensado a escapar-lhe enquanto ponderava. Tudo mentiras, murmurou. Dizem que vivemos na Era da Paz, porque a guerra antiga acabou e os deuses morreram, mas se isto é paz, olhou para os céus, para as nuvens baixas e pesadas, a neve já caía continuamente, e tomou a mirar os cadáveres ensanguentados. Vivemos na Era da tormenta e da morte violenta. Onde está o Arek? Quis saber Breca. O capítulo 1 chegou ao fim. Mas essa jornada está só começando. Se gostou, curta o vídeo e siga o canal para continuar essa travessia conosco. Para apoiar o canal, utilize a chave Pix disponível na tela. Nos vemos no próximo capítulo de A Sombra dos Deuses, de John Gwynne.